gente, eu vou estar no índio agora, tá? Eu quero indicar um canal pra vocês. Eu vou botar no link desse índio. Da pão embaixo. Na nossa. Embaixo. No índio. Eu vou botar na descrição do índio também. É um canal muito bom. Tá? Eu vi esse canal primeira vez, tá? E eu vou ajudar o carinha de o canal dele.